Tá. Pode vir. Vem. Monta em cima. Aí tá bom, monta em cima. Tá bom, para aí. Aí. Para, bate na canga. Aí, para. Para com aquele molo. Muito bom, está testada. Olha lá em cima. Massa pronta. Trabalha sem corda, vaqueiro aí. Então, beleza aí, vaqueiro. Sorri, tá na Record. Já vale 1.300, vaqueiro aí? 1.300, depois vai valer pra dormir. Ô, vaqueiro, vai ferroado. Cuida, vamos desencangar. Cliente pode achar caro, mas é boa. Pequenininha, já foi trabalhada. Bota pra afastar aí, vaqueiro. Afastou. Bota pra afastar, vaqueiro. Afastou. Arruma outro. Uma roxinha, vaqueiro. Isso, tá bom, tá bom. Solte. Pra afastar. Solte. Afastou. Arruma. De novo. Solte. Pra afastar, vaqueiro. Solte. Deixa eu vir. Agora vai. Já tá valendo dormir. Agora é só ir num pé de joar ali e voltar. Já vai valer dormir. Aí. Afastar de novo. Solte. Aí. Tá bom, já deu.